És o nosso Deus, o bom amado, o sumo mestre, o filho de Davi, o El Shaddai, o Todo-Poderoso. Nós te entregamos, meu Senhor e Salvador, meu Senhor e meu Deus. Eu acredito em vós, eu creio em vós, eu creio nas tuas promessas, eu creio naquilo que tu quer realizar para cada um de nós. Eu creio, Senhor Jesus, no teu chamado. Eu me coloco e me disponho a ti, Senhor Jesus, sem reservas, sem ressalvas, sem pedir nada, Senhor Jesus. Eu te louvo, Senhor Jesus. Quero te louvar, te engrandecer, te engrandecer e proclamar tua vitória em mim, e proclamar tua vitória em mim. Novamente, quero te louvar.